bora. Boa. Aí, esse chão não é seu. Boa. Mas se não tá safe ainda, mas tá só. Não cai, não cai, calma. Isso, nice. Fecha a box. Já vai querer ruxar no C, cuidado. Fecha a box. Boa. Mano, próxima safe tenta pegar um refresh. Mas tipo, não loucamente. Tem mais uma martelada. Cuidado as costas, boa. 10 segundos pra mais uma martelada. Segundos, 3, 2, 1, sem martelada. Tá suave, boa. Tenta pegar o reflexo desse cara aí, ó, embaixo. Boa. Mano, tem muito cara passando embaixo de você. Tenta pegar alguém. Tem martelada daqui a 1 segundo. Então, já tem. Tem 60 de vida só, não pode tocar gás, hein. Boa, tá bom, tá bom. Fecha a box, fecha a box. Nice. Tem uma martelada, tá? Calma. Tenta subir um pouco na... indo pra CC aqui. Pra subir montanha. Tem duas marteladas, tá? Boa. Volta. Nice. Tá no gás. Boa. 20 de vida só. Você não pode tancar gás, tá? 4 segundos. Com o martelo você tem 190 metros. Toma dele. O gás chegando. Boa. Boa, nice. Você não pode tomar nenhum teto, tá? Você tá com 10 de vida. Um segundo contra a martelada. Tenta evitar a martelada agora. Porque senão você vai tancar gás. Nice. Pega meds e vaza. Boa. Bastante meds, mano. Pula uma dele. Cuidado. Tá na boca do cara. Nice, pulando. Não tem vida pra tancar. Fecha a box viva, né? Ó, você tem mais uma martelada, tá? E você tem 27 de vida só. 430 metros. Boa. Calma, calma, não foba. Tá nice. Você não pode tancar gás, tá? Boa. Nice. Mano, tem muito mais. Tem splash, nice. Faz splash. Tem mais uma martelada, tá? Duas marteladas, tem. Calma, não afoga. Boa. Não precisa bater mais um splash. Né? Tem 300 builds. Tem um cara aí. Boa, cuidado com o high. Nice. 200 vezes. Esse cara vai querer matar você. Boa, Kovax. Aí, joga muito. Uma foda. Boa, tem em cima de você. Tem 170 vezes. Uma martelada. Duas, na verdade. Sem builds. Zero build. Não, que merda! Tá suave, tá suave, calma. 37 de vida, velho. Trolei muito, mano. Ai, cara, que merda.